Uma folga para ninguém. Vá. Sinto que o Vavá vai decidir o jogo. Decidir o jogo, que está 4. Que está 5-1. É Aí, ó, isso, puto, estava estou a junto. fazer os cabaça, puto. Caguei Aí, no ó, foda-se. Que é isto, puto? Fazer deles Vavá. Olha o cabaças, puto. Siga! Sim, estou aqui Sim, eu! foda-se. Calma! Que cabaça, puto. Ninguém passa isto, né? É, eles foder, caralho. Que Isto vai para o cabacinhas, forno puto. nenhum, vai esta merda, puto. Foda-se. Foda-se. É, deu-me acabar de jogar patrão, foda-se. Isto para fechar foi ouro sobre vermelho.